Além de desenvolver pesquisas e de colocar no mercado produtos de alta tecnologia embarcada, a DSM tem a missão de disseminar informações técnicas e levar conhecimento para os produtores melhorarem suas atividades e o desempenho de seus rebanhos. Fique atento agora à nossa próxima entrevista sobre essas questões. Cairo. E vamos conversar com o Lucas Oliveira, lá direto da Bahia. Bem-vindo aqui ao programa Noticiário Tortuga, mais uma vez, Lucas. Muito obrigado, Cairo. Satisfação estar aqui com vocês novamente. A gente agradece pela sua participação aqui mais uma vez. E, Lucas, a gente sabe que a DSM ela tem trabalhado constantemente aí para trazer novos produtos, novas tecnologias aí para os produtores no campo, mas não é só dessas tecnologias aí, né, desses produtos que a companhia ela vem aprimorando e trazendo cada vez mais novidade, inovação aí para o produtor. E eu queria que você contasse mais também sobre esses serviços que a DSM tem à disponibilidade aí do produtor rural. A DSM, Cairo, ela possui produtos de alta tecnologia, com moléculas exclusivas, patenteadas. Nós temos produtos que são soluções para o campo. Mas para que esse produto, de fato, faça o negócio acontecer, né? Faça com que o animal engorde mais, que a vaca dê mais leite, que o animal adoeça menos. Então, para que esse produto faça se valer da tecnologia que ele tem, é necessário o serviço. O serviço, o que é serviço, cara? O serviço ele pode ser uma ferramenta que está sendo aplicada ali para uma determinada análise, pode ser uma própria análise do alimento, uma análise das fezes dos animais, pode ser uma análise dos ingredientes, é uma análise no próprio animal, no leite, no sangue, para ver como é que ele está retendo aqueles nutrientes. Também pode ser dado através da assistência técnica. Então, a assistência técnica, ela vai na fazenda, né, esse consultor vai fazer um treinamento da sua mão de obra. A assistência técnica vai recomendar tamanho de coxo, área, o manejo adequado para que todo o conjunto, então, tem um produto tecnológico com um serviço adequado, tudo isso engloba a solução tecnológica da DSM. Então, nós vamos ao campo hoje não apenas com um produto de alta qualidade. Isso é extremamente importante. Mas nós também fazemos com que esse produto chegue lá no cliente final, que é o boi, que é a vaca, que é o animal que vai consumir aquilo para expressar todo o desempenho que a gente está buscando através daquela tecnologia. E Lucas, hoje a gente sabe da importância do produtor quando a gente fala principalmente em gestão, não só de colher dados, mas também analisar esses dados para poder tomar decisões aí, né? Como que a DSM ela traz também essa estratégia aí de gestão e principalmente de conseguir ajudar aí o produtor a fazer a melhor performance, a ter a melhor performance dentro da fazenda? Nós contemplamos os nossos serviços, Caio, a solução de forma completa. Então, desde o produto, e aí nós temos programas aqui hoje de relacionamento, como um programa de gestão que ajuda o nosso cliente, não só na parte de nutrição, mas englobando todo o negócio. Então, é olhar a fazenda como um negócio de fato. Então, além do processo da nutrição, da pastagem, da cerca, da água. Nós olhamos a parte financeira da fazenda e olhamos a parte de pessoas, de gente, né? Engajamento de equipe, motivação das pessoas, treinamento desse pessoal. Então, tudo isso faz parte da solução que nós entregamos para o produtor, sempre comprometidos com o resultado final. Nós entendemos que parte, né, parte fundamental para que a tecnologia dê certo, para que o serviço dê certo, para que o pacote dê certo, ela vem através do conhecimento, cara. Então, isso sempre foi cerne da empresa durante muito tempo, continua sendo essa transmissão de conhecimento. Nós temos uma equipe de campo muito grande, mais de 700 pessoas no campo, que não é uma venda de produtos por si só, leva a solução. E para isso, a gente tem que ter essa parte de educação, de conhecimento para os nossos clientes, para a equipe dos nossos clientes, para o mercado de uma maneira geral. E para ajudar ainda mais o pecuarista, a DSM desenvolveu alguns programas e executa eles aí dentro das fazendas, tanto de corte quanto de leite. E eu queria que você falasse um pouco mais, apresentasse para quem está nos assistindo aqui sobre esses programas. Sim, cara, temos vários projetos. O programa Gestão DSM, como você citou, que hoje engloba gado de corte e gado de leite,
Ele tem duas principais entregas para o produtor. Primeiro, transforma a fazenda em números, cara. Então, através do programa de gestão DSM, nós saímos do achismo, do tá bom, tá ruim, para transformar a fazenda, de fato, em números, em indicadores que vão ajudar o produtor a tomar as melhores decisões. A segunda entrega do programa é criar referência. Então, pronto, agora eu sei qual que é o meu indicador, ganho médio diário dos animais está em 550, tá bom ou tá ruim, então a gente cria referências. Essas referências, cara, são criadas através das fazendas que dão melhores resultados, então nós temos os indicadores referência de melhores resultados. Então, o programa de gestão DSM transforma a fazenda em números e dá referências de potencial de ganho para essa fazenda. Temos outros programas, como o programa Qualidade do Leite, que ajuda o produtor final a, nesse ponto tão importante, produzir um leite de melhor qualidade. O leite de melhor qualidade, ele é sinônimo de uma vaca mais saudável, de uma produção mais sustentável, que vai dar subprodutos de melhor, né, produtos, o leite, de melhor qualidade, que vai ser melhor remunerado pela indústria. Então, é um outro exemplo claro daquilo que a gente leva para os nossos clientes. E você falava sobre a parte de assistência técnica e dentro da fazenda, a DSM, a marca Tortuga, não parou aí nesses 2 anos em que nós passamos aí por esse distanciamento social. E para 2022, como que está a expectativa aí já para os encontros, os dias de campo, os eventos? Conta para a gente. Sem dúvida, cara. Estamos com expectativas muito otimistas para 2022. Já estamos aí agendando vários eventos. A ideia é estar cada vez mais perto dos nossos clientes, junto aos nossos clientes, nesses eventos, dia de campos, palestras, congressos. E a ideia é essa. E dentro dos nossos projetos é avançar principalmente na parte de digitalização, Caio. Então, está na moda, vamos digitalizar, colocar mais ferramentas, monitoramentos, sensores, então que a gente possa fazer captação de dados automática. Então, tudo isso aí está no nosso radar para o ano e a gente espera cada vez mais trazer soluções mais inovadoras e que tragam mais resultados para os nossos clientes. E eu tenho certeza, Lucas, que é esse entendimento aí de inovação sempre no produto, na assistência, nos programas, junto aí com o pecuarista, que fazem o sucesso aí da marca Tortuga e, claro, trazem a rentabilidade aí que o pecuarista procura. Obrigado mais uma vez pela sua participação aqui no nosso programa. Eu que agradeço, Caio. Um forte abraço a todos.